Boa tarde a todos, nós estamos chegando à Cidade da Fraternidade, no 8º ano da nossa caravana do Amor Nordestino, cujo objetivo principal é trazer os nossos companheiros da 6ª e da 10ª região para nos confraternizarmos aqui com essa comunidade tão fraterna que tem nos abraçado, tem nos encorajado nessa caminhada, né? E como sempre, fomos bem recebidos. Passaremos uma semana desenvolvendo as nossas atividades com as crianças, no grupo Irmã Veneranda, desenvolvendo atividades de arte, de recreação e atividades espíritas. O nosso abraço a todos e a nossa rogativa a Jesus para o fortalecimento do movimento da fraternidade, da Cidade da Fraternidade e, em particular, do educandário Humberto de Campos, que é a alma dessa comunidade. Uma boa tarde para todos.